levar minha sobrinha tão bonitinha? Eu vou na casa do Papai Noel tirar uma fotografia com ele. E onde é a casa do Papai Noel? Puxa, tia, você não sabe que o Papai Noel tem uma casinha lá no Shopping Center São José e fica tirando fotografias de graça com as criancinhas? Leve você também seu filho para tirar uma foto grátis com Papai Noel no Shopping Center São José, o maior centro de compras da região com amplo estacionamento.